Ok. E okay, Helio, Teixeira, muito bem, ok, olá, Boa noite, sensei. boa noite, por acaso você tem fácil o texto desse sem compaixão para poder colocar. Eu posso tirar uma foto daqui, sensei? Não, não. Então deixa eu ver se eu consigo aqui. Deixa eu Eu posso digitar agora aqui, sensei. ver. Hã? Eu posso digitar aqui, não tem problema. Não, mas é, vai demorar. Deixa eu ver. Cadê você? Hoje foi muito agitado, eu simplesmente não consegui postar. Eu só tenho a cópia, aquela que eu fiz digitalizada. Eu não tenho ela. Isso, não, sem problema. Bem, mas. Boa noite, sensei. Eu tenho o livro. Isso, ok, mas nem, mas a Cláudia não tem, então preciso do texto para ela. Mesmo que, bom, Cláudia, se eu te mandar depois, tá bom? Tá? Sim. Ok, Eu porque gravo os ouvidos. eu vou ler mesmo assim, né? Então Sim. depois eu pego. Hoje foi um pouco tumultuado, né? Não tem Eu problema. resolvi entrar numa discussão com um fanático lá do Facebook. Não porque eu estava interessado em convencer o fanático. Isso é impossível, né? Mas para estar podendo realmente, efetivamente, estar colocando outros pontos de vista e outros argumentos, né? E no fim das contas, veio uma mensagem me agradecendo e elogiando pela paciência, agradecendo os ensinamentos. Uau! Então eu fiz bem, né? Que show! Né? Eu sei, né? Em qualquer coisa que nós temos um ditado em inglês que diz, né, que nunca se deve discutir política ou religião. Isso é verdade, né? Porque inevitavelmente entra os fanaticismos e vira briga, né? Mas, como falei, o meu interesse, a minha motivação era de registrar lá, né, o outro lado, né? Porque sim, eu postei, eu sabia quando eu postei, né? Né, que eu me juntei à turma que está colocando, né? Zen budistas antifascistas, né? Monges antifascistas, né? E a minha postura é que eu sou contra qualquer tipo de discriminação, de qualquer tipo de violência, não interessa de quem for. Também sou contra corrupção, não interessa de quem for, né? De quem seja. Mas, né, obviamente, aí veio outro defendendo, me chamando de comunista. Nossa. Tanto o lado até cômico na história, né? Porque, como, né, eu não tomo pessoalmente, né? Né? Mas gastou tempo. Né? Né?
Mas eu acho que às vezes tem que fazer. De vez em quando, uma vez por ano, uma vez cada 2 anos, né? Tem que fazer alguma coisa. Não, o mais engraçado é que, como resultado, hoje eu acho que de uma vez, eu acho que deu tipo 30 pedidos de amizade. Uau! Só pode ser resultado dessa discussão. Uau! Né? Então, mais ainda, eu acho que valeu a pena. Ai, ai, tem coisa que não dá para entender, né? Verdade. Mas, né, eu não consegui fazer a conta, mas estava simplesmente... Fulano pediu amizade, bababá, outro pediu amizade, outro pediu amizade. Estava um atrás do outro. Estava cômico, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Então, das histórias em... Vamos para o número 6, que tem o título Sem Compaixão. Tá? Então, diz... Havia uma velha mulher na China que tinha ajudado um monge por mais de 20 anos. Ela havia construído uma pequena cabana para ele e o alimentado enquanto ele estava meditando. Finalmente, ela perguntou a si mesma que progresso ele tinha feito durante todo esse tempo. Para descobrir isto, ela obteve a ajuda de uma jovem cheia de desejo. Vai lá, eu abrace, disse ela à moça. E depois pergunte a ele, de repente, e agora? A jovem visitou o monge e, sem muitas delongas, ela o acariciou, perguntando-lhe o que ele iria fazer a respeito. Uma velha árvore cresce numa rocha fria no inverno, respondeu o monge de forma um tanto poética. Não há calor em lugar algum. A jovem voltou e relatou o que ele tinha dito. E pensar que eu alimentei essa pessoa por 20 anos, exclamou a velha mulher com raiva. Ele não mostrou nenhuma consideração pela sua necessidade, nenhuma disposição de explicar sua condição. Ele não precisava ter respondido à paixão, mas pelo menos deveria ter mostrado alguma compaixão. Ela foi imediatamente à cabana do monge e a queimou completamente. Né? Reflexões, comentários, dúvidas, perguntas, o que que entenderam aí? Aí pode ligar os microfones e falar. Por favor. Show. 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 É, sensei, o que eu entendi daqui é que o monge, ele simplesmente não deu atenção àquilo. Aquilo não interessava a ele. Tanto que ele disse, uma velha árvore, ela cresce numa rocha fria no inverno. Quer dizer, então me interessa isso, não é? Uhum. E disse ainda mais, não há calor em lugar algum. Essa árvore cresce apesar de não ter calor nenhum em lugar algum. Não é? Então, para ele, nada daquilo tinha, estava fazendo sentido. Mas a velha senhora esperava que ele retribuísse ao menos, né, dando uma atenção à moça, tendo compaixão, conversando com ela, etc. E não simplesmente dando esta resposta. Ela queria que o monge se entretivesse com a jovem. Mas ele não fez nada disso. Simplesmente ele ficou na dele de monge, sério, correto,
não é honrando seus votos. Discordo. Foi isso aí que eu entendi. Isso, discordo. Discordo. Perdão. Porque seria possível manter os votos e ficar, né, na dele com compaixão, tendo consideração pelos sentimentos da moça. É, também é possível isso aí, exato, né? É possível. É, exato. Ele... Quando se olha, ele responder de uma forma grosseira, de uma forma rude, né? Tem como rejeitar, né? Paf, né? Dando patada, e tem como recusar gentilmente. Né? Isso que esse conto está querendo mostrar. Tá? Porque realmente faltou a compaixão. Ele estava na dele, só que de uma forma egoísta. E nisto, nossa prática como monges, não é para estar na hora de tratar com outra pessoa, está só pensando em mim. Né? E de como sou puro. Ah, que maravilha. Oh. O mais interessante, é o mais interessante, é que no mosteiro, uma das coisas que os professores estão sempre observando com os noviços é como cada um está se relacionando com os outros. Tá? E sem querer, totalmente sem querer, porque eu estava só um ano, não, estava no segundo ano, mas tinha coisas que eu ainda não entendia no mosteiro, entendeu? E especialmente esse ponto. Que, de certa forma, mais importante do que a forma, tudo bonito, né? Oh, ok, a distância certa do nariz, a altura exata, as coisas, né? Mais importante do que a forma era o relacionamento com o grupo, a convivência, a acolhida, a aceitação dos outros, tá? Porque também isso é a base da compaixão e da prática da compaixão, tá? Nós não somos obrigados a gostar de todos os outros, tá? Porque, né, no mosteiro tem pessoas de todos os tipos, né? Desde um bem neurótico, de vez em quando até um ladrão que vai roubando dos outros, né? Até pessoas maravilhosas, né? Então tem de tudo, tá? E a gente não tem a obrigação de gostar, mas tem a obrigação, sim, de manter uma boa convivência, de evitar os conflitos, choques, brigas, né? Bom, então, aí o que que aconteceu? O treinamento no mosteiro é dividido em dois tipos de períodos, vamos dizer. Tem um período de treinamento intensivo, de angol oficial, tá? Então, durante esse período, Sempre, toda noite, o mosteiro tem uma equipe de vários professores, né? Talvez 10 professores, e toda noite alguma professora vai estar pernoitando, vai estar à disposição e vai ficar de manhã até depois do serviço matinal e café de manhã, tá?
E às vezes fica até puxando hora de almoço, tá? Então, toda noite sempre tinha professora. Bom, aí tem o intervalo entre os períodos de treinamento, tá? E nesse tempo, você tem a possibilidade de sair para ir para o seu templo, casa, né? Ou para ir para outro lugar, né? Mas tem uma escalação, onde você tem o equipe básico que vai ficar, né? Que vai estar lá todo dia, né? Sempre vai ter alguém lá para cozinhar, então cuidar da cozinha, para fazer a cerimônia matinal, cerimônia vespertina, para manter, né, as cerimônias, alguém para receber visitas, né, para atender pessoas que podem visitar. Então, sempre vai ter um grupo mínimo lá, né? E outros que né, já foram passar um tempinho em casa, já estão de volta, mas não tem zazen matinal, não tem aulas, não tem zazen noturna. Então, é um momento bem mais light, tá? Tem SAMU, continua tendo SAMU, mas é bem mais light. Tá? Bom, aí, nesse determinado período, eu acho que no dia anterior de efetivamente começar esse intervalo, uma primeira anista passou e falou, escuta, depois do Kai Chin, é chamado, que sinaliza apagar as luzes, que oficialmente se vai dormir. Né? Não garante que vai dormir, porque talvez você tenha que estudar, talvez você tenha que fazer outras coisas. E aí, então, passaram a falar, escute, assim que tocar o Kai Chin, né? Passar o Kai Chin, vai lá para tal salão. Então, tá, ok. Tá, né? Não sei o que é, mas tá bom. Então, né? Aí você tem todo o ritual de Kai Chin. Então eu fui para lá. Aí, então tem aquelas portinhas de correr japonesas, né? E então eu fui lá, abri. E de repente eu tô vendo. Com aquele olhar de, ah, não, e agora? Estava com um copo de cerveja. E aí, essa aqui, eu estava olhando e com aquela cara de, ai. Aí ela. Toma. Aí eu. Tomo. Pá. Conquistei a amizade e o coração de todo o grupo. Que até então me achava meio, né, rígido. Né? Afinal das contas, eu fui abençoado com voz de general. Né? E o testa franzida que tanto o brasileiro quanto o japonês interpretam como raiva, né? Mas com esse gesto, esse de sentar e tomar cerveja com elas, que tecnicamente era proibido, e depois de Kai Chin, que tecnicamente era proibido não estar na cama, né? Conquistou as amizades, os relacionamentos,
e foi a melhor coisa que eu podia ter feito. E algumas dessas amizades até hoje, né? Eu vou para o Japão, e eu chego a visitar, eu chego a encontrar algumas dessas pessoas, e é sempre, ah, ixi, né? De abraços abertos, não é nem gacho, é, ah, bem, né? Então, é que vira abraço mesmo, né? Então, quer dizer, quando a gente quer ser muito puro, quando a gente quer ser muito santo, também, porque tem um lado onde o querer ser 100% correto, não vamos conseguir, em primeiro lugar, e acaba meio esse nível de exigência acaba vindo para os outros como uma arrogância. Está dando para entender? É uma coisa muito sutil. É uma coisa muito sutil. Mas esse... Eu estou colocando que é mais importante estar me relacionando amigavelmente com as pessoas com quem eu convivo, que eu gosto. Não, se quiser chamar de pecado, tomar um golinho de cerveja, que assim seja. Né? A pessoa, vamos dizer, líder disto, ela havia sido geisha antes de se tornar monja. Então, é óbvio que ela estava acostumada a beber. Tá? E como explicar, né? Mesmo, por exemplo, no Ano Novo, lá tem vários rituais no Ano Novo, e como parte desses rituais, acaba tendo garrafa de pinga, do equivalente a pinga, né? O saquê, mas o saquê boa, de boa, né? Tem pinga de boa qualidade também, né? Mas um saquê com aí, né? Tem uns enfeites, como é colocado. E depois, passado essa virada, aí, realmente, se vai comendo as comidas, as coisas que foram colocadas também, porque vai alimentos, vai um monte de coisa, né? Então, nem nesses dos primeiros 3 dias, 1, 2 e 3 de janeiro, você vai estar comendo essas comidas especiais de Ano Novo e tomando aquele saquezinho, né? E ficava meio cômico, porque era meio como... né? E realmente, uma parte do budismo realmente é de... Nós não vamos ser santos. Então, vamos cuidar dos relacionamentos. E vamos acolher os outros. Quando a gente fica muito em cima da santidade, tem hora que se afasta a pessoa que, né, por exemplo, a pessoa alega que possa estar se interessando pelo budismo. Quando a gente fica querendo ser muito santo, isso pode acabar afastando. Inclusive, primeiro curso de preceitos, que eu dei, uma das participantes estava terminando de costurar o hakusu dela e, de repente, ela desistiu e simplesmente, eu não vou conseguir virar santo. E ela não,
não aceitou quando eu estava explicando, mas não precisa ser santo. Né? E é meio a partir daí que realmente eu resolvi, não, eu tenho que fazer um super curso dos preceitos e dando de todas as maneiras possíveis para deixar claro que não é assim, né? Então, aí, tudo bem, no Japão tem uns monges que abusam, que bebem demais, mesmo Kurodo Roshi, né, que eu tenho extrema gratidão por ele, porque por estar no Japão, o estrangeiro sempre tem que ter alguém que assina, dando garantia, se responsabilizando por você. E o Kurodo Roshi foi a primeira pessoa que, nem me conhecendo ainda, assinou, né? Simplesmente porque a Monja Coen pediu. Eu passei um tempinho no templo dele, sou extremamente grato a ele, mas ele vive tomando o chá alemão. Quer dizer, cerveja. Né? Ele chamava do chá alemão. E ele não bebia água, não tomava café, não tomava chá, era só cerveja, o dia inteiro. Eu admiro como esse monge está vivo até hoje, de tanto que ele bebeu, tem bebido cerveja. Né? Mas, ao mesmo tempo, ele é um professor de Dharma, altamente graduado no Japão e altamente respeitado, apesar da bebida. É que é um ser humano. Um dos melhores professores de Baika, né? Também fiquei sabendo que ele bebe um pouco demais, tá até correndo o risco de isso chegar a prejudicar ele. No fim, eu acabei perdendo contato com ele, então tá, paciência. Né? Mas a cultura japonesa realmente se bebe muito. Tem um lado que nem com a França, né? Na França, todo mundo toma vinho. Na Itália, todo mundo toma vinho, né? Quem não toma vinho, tá, né? É meio em descompasso culturalmente, né? E no Japão é a questão também, é bem, tem isso, né? É inevitável. Então passa a ser, né? Como que podemos aceitar essas coisas e permitir ser humano? Está chegando a fazer sentido para você? Tá dando para compreender? Sim, sensei. Eu compreendo este lado, mas eu confesso que eu sou bem mais rígida. Sabe? Sou bem mais rígida. Eu acho que beber um gole, beber um barril... Bebeu. Ah, sim, né? Bebeu. Mas bebeu. Então, bebeu. O regulamento, a regra era não beber e a regra era ir dormir, essa era a regra, né? Eu teria muita dificuldade de romper essas regras. Não, era regra extraoficial, não era bem regra. Tá? Porque os próprios preceitos, o preceito é não abusar. Deixa eu botar mais precisamente. Não embriagar-se, não se intoxicar, tá? Não se intoxicar, nem, deixa eu ver, proceder com clareza, não entorpecer a mente, tá? Então, não está dizendo não beber, né? E tem determinadas épocas, né?
em que a água pode estar contaminada, que de repente, né, fica um pouco mais complicado. De repente é beber vinho ou cerveja que fique mais seguro, né, do que estar tomando água. Tá? Então, aí sim. Então, no budismo Mahayana, no budismo chinesa e japonesa, todos que vêm através da China, então, coreano, não, tem coreano que segue Vinaya, tá? Mas no japonês, que é os preceitos do Bodhisattva, então, tá simplesmente não se embriagar. E no Japão, a grande maioria dos templos são sustentados financeiramente através das cerimônias memoriais. Isso também é uma parte que veio da China, tá? Eu não gosto dessa palavra, esse culto dos ancestrais, mas essas cerimônias memoriais para os ancestrais, para os falecidos. E, terminada a cerimônia, a família vai se juntar no salão do templo, na sala, vamos dizer, de refeitório, né? E vão compartilhar comida e, muitas vezes, também alguma bebida. Não vão ficar embriagados, porque isso não é bem visto no Japão, tá? E muitas vezes, fica até engraçado, você vai no cemitério, tem muito costume de levar alguma comida ou algum doce que o falecido gostava e deixar lá simbolicamente oferecendo, né? E quantas vezes está lá uma lata de cerveja ou uma garrafa de vinho, né? Porque a pessoa gostava, né? Eu achava super divertidíssimo estar vendo isso nos cemitérios, né? Então, quer dizer, é um outro relacionamento, é um outro, tá? E parte da coisa para nós como monges passa a ser como acolher. Colocar limite, sim, porque, tá claro, não se embriagar. Mas de acolher, se a pessoa quer beber, bebe. Se não, não é obrigatório. Né? Eu estou com várias garrafas, porque aí eles ficaram sabendo que como eu tenho alergia aos fermentados, né? Então, eu tenho tolerância para tomar isso de cerveja. Se eu tomar isso, eu vou ter dor de cabeça. Se eu tomar mais, eu vou estar doente no dia seguinte, né? De enxaqueca. Aí eles ficaram sabendo que eu tinha, né, limitação com cerveja. Aí uma das moças viajou, visitou o templo dela e voltou com garrafa de rum destilado. Aí, não é fermentado. Aí, ela pode beber junto conosco agora, sem perigos. Aí, como você vai ficar? Eu raramente bebo, né? Mas tem hora que a gente relaxa um pouco de coleguismo, de solidariedade, né? Então, quase sempre, a Aoyama Roshi
estava sempre me incentivando, aprenda a fluir, né? E realmente eu aprendi a fluir bastante, né? Mas a Yamaroshi sempre pedindo, aprenda a fluir como água, seja água, né? E parte disso, né, justamente abrindo mão das rigidezas e, né, fluindo, obviamente, dentro da ética, né? Então, né, se alguém do grupo estava, não, vamos lá assaltar o posto de gasolina, aí não, né? Mas como é de não se embriagar, não está dizendo não beba. Está dizendo não se intoxicar, não se embriagar. Então, está clara essa distinção. E, realmente, foi o melhor gesto que eu podia ter feito. Porque aí, os outros anos, né, estava sempre essa turma de amizade que tem lados que eu sinto falta até hoje. Até hoje, 15 anos depois, se eu sentar e realmente entrar, pode ser que eu choro de saudades. Tá? De tão profundo foi a experiência no relacionamento. Então, eu dou graças que eu não rejeitei, que eu não... Não, eu sou melhor que isso. Tá dando para entender? É uma coisa muito sutil. Dá para entender. Tá? Então, depende muito do momento, muito da situação. Obviamente, não estou falando, né? Dá cansa. Para demonstrar que você é uma boa monge, você tem que beber. Mas, o Mizumi Roshi, lá em Los Angeles, ele era conhecido pelo fato de que lá tinha muitos dos praticantes eram vegetarianos. E o nosso budismo não prega vegetarianismo. Ele prega respeito e gratidão pela comida. Tá? É diferente, não vai ter tempo para entrar nisto. Mas, aí, uma das histórias é justamente que ele estava de viagem com o aluno dirigindo, era uma viagem meio longa, então tiveram que parar para almoçar. Aí, o aluno pediu um queijo torrado, por exemplo, e o Mizumi Roshi pediu um hambúrguer. Chegou a comida, aí ele pegou, paf, coma, sem discriminação. Né? Então, tem esse lado, né? de não ficar, não se prender na rigidez, né? Em outras horas, sim, a gente pode aprofundar, é muito sutil, e eu não estou interessada em ferir os teus princípios, tá? Nesse ponto, por favor, fique tranquila, tá? E se eu tenho razão de verdade, com o tempo, eu vou te mostrar. Pode ser? Sim, com certeza. Tá bom? Eu estou aberta. Eu sei. É isso. Tá. Estamos estudando. Isso. Muito obrigada. Tá bom? Bom, nosso tempo vai acabar já. Então, eu vou já no dedicatório e torcer que o Zoom me dê tempo para fazer a dedicatória, tá? Então, que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde,
bem como a crise da economia mundial, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos e cuidem-se muito bem e fiquem bem, tá bom? Tá bom?